onde é essa? Foi sua? Mano. Cara, vocês querem IB não, velho? Matou o cara. Esse aqui tá base. Flash! Missão bem sucedida! Aqui é Blacklist! Oh. Não divino. Pega o pit, tadinho. Aonde o filho da puta tá, né? Toma granada! Bomba! Bomba de fumaça! Flash! Bomba de fumaça! Vamos entrar esgoto aqui, mano. Deram tiro aí, mano. Tô pinando, cara, velho. Ah, eu tô penando o cara aqui, mano. É, na moral, viado. É troca, mano. Vamos lá. Tá pouco, tá perto da dor. Tá frio. Sai daí, Shen! Caralho! Ah, qual que é a tua brisa, velho? Olha aí, seu. Alô? 97 do PL5. Alô? Fala, cara, alô. Fala. Ah, tá. Missão bem sucedida! Aqui é Blacklist! Agora que eu vi que só tá o Shen, cara. Eu vou fazer suco, pô. Nossa, ah, vai fazer suco um minuto, mano. Jogo. Flash! Bomba de fumaça! Missão bem sucedida! Aqui é Blacklist! Excelente! Passou a ponte, mano. Aí, Nepis, moca a porca, né, velho? É da suficiência, cara. O cara rushou meio aqui. É, o que eu acabei de falar. O inimigo está aqui. Onde é? Vou distrair aqui. A bomba foi ativada. Só assim, viu? Bomba na área A. Passou fonte. Eu acho. Não, vou lá pra cara, mano.
Bomba de fumaça! Granada! Mano, não precisa vinhar não, cara. Que você... Ai, Deus, velho. Esses dois, mano. Ai, legal. Fica três agora pro A, velho. Deus do céu, mano. O cara não entende que dois bonecos A já segura. Tô mirando, cara. Tô mirando porta. O nego foi pra cima, cara. Certeza, velho. Ah, mano, ele tá marotado no meio. Entrou no meio. Dois meio. Flash! Mano, é isso que os caras querem, velho. Será que não entende, cara? Porra, começou a jogar ontem, cara. Bomba na área B. Gente, só tamo nós dois, velho. Cara, só fica parado o bombe, cara. Oi. Tem 15 caixas aqui. Vou roletar. Vai ganhar mesmo? Caixa da Cop Gold, viado. Vem cá. Pega a barra. Só mira meio. Missão bem sucedida. A vitória é tua. Em point. Mano, o cara foi dar a cara, né, velho? Tem base nossa, velho. Granada! E meio. Vamos lá. Shen, olha as costas, viado. Mira as costas, de verdade. Fica mirando as costas. A bomba foi ativada. Então passa as costas também. Bomba na área A. Olha como tem uma arma. Miado e dando bomba. Fundo. Os dois vão aparecer. Ah, mal sucedido. Cara. Blacklist venceu. Bomba! Passa lá. Você, fumaça! Passou dois, ó. Eu vou achar essa batalha. Cuidado com a bomba! Isso, filho da puta! Isso, parabéns, filho! Toma, granada! Você é foda, Gui! E aí, puta, cara, tem quantos bombes? Missão bem sucedida! Aqui é Blacklist! Não, Flash! Você que tá na minha bang! Passou uma. Dá curva. Passa. Granada de fumaça! Bomba de fumaça! Toma, granada! Moral, cara, 6-2 não dá não, hein, cara. Tá dando bombe lá, cara. De verdade, eu não sei como vocês morrem, cara. Dentro da smoke amarela de um assis, ele deu uma. Amarela? Missão bem sucedida! Aqui é Blacklist! Flash! Vamos lá. Na porta. 25, velho. Dois lá. O jogo lagou. Olha o inimigo ali. Oh, caralho. Missão mal sucedida. É
Essa ficou com o Global Risk. Duas HI e flash no banco. Vamos lá, quer dizer. Vamos lá. Tá fazendo... Foco no buraco! Tá, agora é a 4 caixa. 55, 55. Flash! Baixa o banco. 3D rampa. Bomba B! Logou meu jogo, velho. Moleque desgraçado, cara, na economia. Vocês vão voltar? Tô indo, eu tô junto. Ok, não é. Parou o caixa. Quer que eu bangue o galpão lá? Não, ainda não. Eles acham que não tem ninguém, ó. Ganhar, banguear. Não entrou. Rotacionou. Não, tá preso. Abriu. Viu? Abriu aqui. Cuidado com seus olhos! Peguei um. Tô com um de vida. Já viu? Fogo no buraco! Entrega o bico. O que é essa? Ah, meio? Que porra é essa? Eu não conto capa. Eu varei ele. Vem, ó. Um de vida, velho. Volta pro bomba aqui. Um de vida. 20 segundos, deixa ele. Deixa ele. Deixa que eu vou. Missão bem sucedida! A vitória é nossa! Bomba de fumaça! Agora eu fechar isso aqui, ó. Olha a fumaça! Granada! Vai lá no meio. Vai sim. Cara, se o cara tá dentro da base, como é que vocês morreu, velho? Eu não morri, não. Aqui, ó. Meio. Tá, dentro do arco. Mega espécie. Toma. 2A, 3A. Ó, 2A, bom, 3A. Ah, baixou, hein? Braço. Cadê? Missão mal sucedida, a bomba foi ativada. E aí, Shen, por favor, cara, joga certinho, uma vez só, cara. Para de rushar, mano. Não tá matando, não vai matar. Bomba na fumaça! Cuidado com seus olhos! Vem aí, ó. Banguei eles. O cara ganhou meu pé, velho. Um, dois. Peguei. Dois. Entrou zero. Já passou dois, velho. Foco no buraco! Mano, tem um costa. Missão mal sucedida. Blacklist venceu. Mano, tá 5x4. Por que tu sobe torre sabendo que os caras tão marcando, velho? Eu não sei, mano. Ah, não sabe, Shen. Você tá 3x9 e não sabe. É, eu tô rushando que é um retardado, mano. Idiota.